Da reunião anterior, considerar aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta, receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa recebendo as seguintes correspondências. E-mail do senhor Fabrício Torres Sampaio, diretor-geral do DERMG, em resposta ao convite para participar da audiência pública ocorrida no município de Frutal, publicada no DL de 20/9/2019. Matéria recebida e designada, designação de relator. Projeto de Lei 4.102/2017, deputado Roberto Andrade. 489/2019, deputado Raul Belém. E 753/2019, deputado Oswaldo Lopes. Todos no primeiro turno. A presidência avoca para si a relatoria do projeto de lei complementar 80/2018, no segundo turno, e dos projetos de lei 876 e 1015/2019, ambos no primeiro turno. Designa ainda a senhora deputada Beatriz Cerqueira como relatora da visita ocorrida em 16/9/2019, na base operacional da CEMIG, no bairro Camargos. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende discussão e votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Requerimentos sobre a mesa. De autoria do deputado Sargento Rodrigues, requer retirada de pauta dos PLs 489 e 753/2019. Em votação, requerimento, a senhora deputada e os senhores deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento. Também de autoria do deputado Sargento Rodrigues, deputado que subscreve, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 120, parágrafo 11, combinado com o artigo 131, parágrafo 1º do Regimento Interno, seja retirado de pauta o projeto de lei 910/2019 da Procuradoria-Geral de Justiça. Em votação, requerimento. A senhora deputada, os senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Deu tilt. Projeto de lei complementar 80/2018, segundo turno. Altera a lei complementar número 102, de 17/1/2008, que dispõe sobre a organização do Tribunal de Contas e das outras providências. De autoria do Tribunal de Contas do Estado, relator, deputado João Magalhães, eu retiro de pauta por falta de pressupostos regimentais. Projeto de Lei 314/2015, primeiro turno. Dispõe sobre o cadastro para estágio dos alunos da rede pública do ensino médio estadual. Altera o artigo 8º da Lei 12.079/96 e das outras providências. Relator, deputado Arlen Santiago. Relator, Leonídio Bolsas. Parecer pela aprovação na forma substitutiva número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. Em reunião anterior, foi concedida a vista do parecer à deputada Beatriz Cerqueira. Em discussão. Com a ausência do relator, retiro de pauta por falta de pressupostos regimentais. Não, vista. Projeto de Lei 2.658/2015, no primeiro turno. Proíbe a cessão de servidores públicos municipais, associações, fundações, órgãos públicos estaduais e federais, autarquias e das outras providências. Autor, deputado Arlen Santiago. Relator, deputado Roberto Andrade. Parecer pela aprovação na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. Em reunião anterior, foi concedida a vista do parecer à deputada Beatriz Cerqueira. Designa o relator ad hoc da matéria, deputado Sargento Rodrigues. Qual que é esse?
Tem Vossa Excelência a palavra. 787. Não, isso aqui nós vamos dar pau mesmo. Isso aqui nós vamos dar pau mesmo. Qual? Eu voto. Quem é aberto? Eles não votar contra isso aqui. É. Tá na pauta mesmo. Ele estava na pauta. Ah, tá. Vergonhoso, o cara participou da CPI e presidiu um projeto desse. Mas esse aqui, o do... Não, esse aqui está acordado, nós vamos aprovar. Eu e a Bia que pedimos vista. Esse aqui, Eduardo. Em discussão, o parecer. Não havendo quem queira discutir, encerra a discussão. Em votação, a senhora deputada e os senhores deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Esse é o 2058, presidente. Projeto de lei 787/2019, no primeiro turno, altera o artigo 14, inciso 5, da lei 21.972, 21 de janeiro de 2016, que dispõe sobre o Sistema Estadual de Meio Ambiente, Recursos Hídricos, SISEMA, e da outras providências. Autor, deputado Noraldino Júnior. Relator, deputado Leonildo Bolsas. Parecer pela aprovação em reunião anterior foi concedida vista do parecer ao deputado Sargento Rodrigues. Em discussão, o parecer. Para encaminhar, presidente. Para encaminhar, Vossa Excelência tem a palavra. Presidente, eu vou me posicionar contrária ao projeto de lei 787/2019, porque, no meu entendimento, está retirando do COPAN a atribuição de homologar acordos que visem a conversão da penalidade pecuniária em obrigação de execução de medidas de interesse de proteção ambiental nos termos da legislação vigente. O COPAN passaria, então, a ser responsável por propor diretrizes. Eu não compreendo a necessidade da alteração da legislação, retirando essa atribuição da homologação, no momento que nós deveríamos estar fortalecendo uma legislação de fiscalização, de controle e de punição em relação aos crimes e à legislação quando desrespeitada. Então, estou encaminhando contrário ao projeto 787/2019 em primeiro turno aqui na nossa comissão. Para discutir, presidente. Para discutir, tem Vossa Excelência a palavra. Deputado Sargento Rodrigues. Presidente, o entendimento desse deputado é o mesmo, aqui já explanado pela deputada Beatriz Cerqueira, e nós que compomos um trabalho árduo na Comissão Parlamentar de Inquérito, a CPI de Brumadinho, entendemos a necessidade do fortalecimento dos membros do COPAN, e não um afrouxamento da legislação. A proposta aqui, trazida pelo deputado Noraldino Júnior, ela traz um afrouxamento da legislação. E deveria vir no sentido oposto. Então, da mesma forma, entendemos que eu sou, que votarei contrário ao parecer aqui já lido pelo relator, deputado Roberto Andrade. E solicito aos colegas deputados... Leonídio. Deputado Leonídio, desculpa. E solicito aos demais colegas deputados que também vote a matéria, porque seria um retrocesso para nós, que acabamos de aprovar o relatório de uma comissão parlamentar de inquérito, depois de 6 meses trabalhando arduamente na aprovação desse relatório, com recomendações expressas para o fortalecimento dos órgãos ambientais. E a proposta aqui simplesmente afrouxa mais ainda. E daqui a pouco nós teremos mais processos de licenciamento ambiental sendo aprovado a toque de caixa na SEMAD, com a proposta que aqui está colocada. Portanto, também o meu voto é contrário ao parecer. Inclusive, deputado, essa emenda ela já foi por nós rejeitada na reforma administrativa. Continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerra a discussão. Em votação. Em votação, o parecer
proferido pelo relator Leonildo Bolsas, parecer pela aprovação. Os senhores deputados, as senhoras deputadas, que aprovam, permaneçam como se encontram. Rejeitado. Designo relator do vencido, o deputado Sargento Rodrigues. Presidente, considerando que a matéria precisa, inclusive, ser ter um novo parecer, eu peço o prazo regimental e já solicito à consultoria que esteja atento o posicionamento do novo relator sobre a matéria. Prazo concedido. Projeto de Lei 4.102/2017, primeiro turno, autoriza o Poder Executivo do Área Município Verão das Neves e imóveis que especifica. Com a ausência do relator, retiro de pauta por falta de pressupostos regimentais. Projeto de Lei 876/2019, no primeiro turno, altera a Lei 6.310, de 8 de maio de 1974, que autoriza o Poder Executivo a construir e organizar empresa pública para desenvolvimento e execução de pesquisas no setor da agropecuária. Autor, governador Romeu Zema Neto. Relator, deputado João Magalhães. Por meio do ofício 23/2019, de autoria do governador do Estado, encaminhada a esta casa por meio da mensagem 25/2019, a proposição em epígrafe altera a Lei 6.310, de 8 de maio de 1974, que autoriza o Poder Executivo a constituir e organizar empresa pública para o desenvolvimento e execução de pesquisa no setor da agropecuária. A Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela necessidade, constitucionalidade e legalidade da matéria. Vem agora o projeto dessa comissão para receber parecer quanto ao mérito, nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, parágrafo 1º do regimento interno. A proposição em exame pretende adaptar o texto da Lei 6.310, de 1974, às diretrizes da Lei Federal 13.303, de 30 de junho de 2016, que dispõe sobre o estatuto jurídico da empresa pública, da sociedade, da economia mista e de suas subsidiárias, no âmbito da União, dos Estados, Distrito Federal e dos Municípios. Ou seja, o projeto apenas está adequando a EPAMIG às novas normas da Lei Federal 13.303. Portanto, em face do exposto, concluímos pela aprovação do projeto de lei 876/2019. Em discussão, o parecer. Para encaminhar, presidente. Para encaminhar, tem Vossa Excelência a palavra. Presidente, em que pese que o projeto de lei do governador Romeu Zema está apenas fazendo uma adequação, eu julgo importante que haja uma fixação da composição do Conselho. Então, se o senhor me permitir, o senhor que é o relator da matéria, se eu puder pedir vistas para que nós possamos conversar um pouco mais, tentar chegar ao entendimento da importância de se fixar um parâmetro de composição do Conselho de Administração, por favor. O senhor compreendeu? Entendi. Ele adequa a legislação federal, ok. Mas se nós pudermos estabelecer um mínimo para a composição do Conselho de Administração, é bom. Deixa muito discricionário o governador. Suspenda a presenciação por um minuto. Segundo turno, e aí nós teremos a oportunidade de fazer as adequações, estabelecendo essa participação do Conselho de Administração. Obrigado, deputada. Projeto de Lei 952/2019, no primeiro turno, dispõe sobre a publicidade das informações referentes aos contribuintes inscritos na dívida ativa estadual. Relator, deputado Leonídio Bolsas, ausente. Retiro de pauta por falta de pressupostos regimentais. Projeto de Lei 1015, primeiro turno. 1015/2019. Autoriza o Poder Executivo a realizar a compensação de dívidas vencidas com crédito tributário nas hipóteses e termos que especifica.
Autor, governador Romeu Zema Neto, passo a proferir meu parecer. Projeto de Lei 1015-2019 do Governador do Estado, encaminhado por meio da mensagem 37-2019, autoriza o Poder Executivo a realizar a compensação de dívidas vencidas com crédito tributário nas hipóteses e termos que especifica. O projeto foi distribuído às Comissões de Constituição e Justiça, Administração Pública e de Fiscalização Financeira e Orçamentária. Por decisão da Presidência, o despacho anterior foi reformulado e a proposição foi distribuída também à Comissão de Defesa do Consumidor e do Contribuinte, em razão da natureza da matéria. A Comissão de Constituição e Justiça, em sua análise preliminar, concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da proposição com a emenda número 1 que apresentou. Vem agora o projeto da comissão para receber parecer quanto ao mérito, nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, parágrafo 1º do regimento interno. Em tese, esse projeto ele permite ao Estado fazer um encontro de conta com seus credores, mas só o credor pode compensar sua própria dívida. Ela não é passível de transferência de crédito. Quem tiver crédito com o Estado e também for devedor de operações de ICMS e outras dívidas com o Estado, pode fazer compensação. Portanto, diante do exposto, somos pela aprovação do projeto de lei 1015-2019, com a emenda número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. Em discussão, o parecer. Não havendo quem queira discutir, encerra a discussão em votação. A senhora deputada, os senhores deputados, com a própria maneira como se encontram. Aprovado. Projeto de Lei 1069-2019, no primeiro turno. Dispõe sobre a renegociação da dívida do Estado com os municípios mineiros, mediante dação em pagamento de bens imóveis. Autor, deputado João Magalhães. Relator, deputado Sargento Rodrigues. Passo a palavra a Vossa Excelência para proferir seu parecer. Passo a presidência para Vossa Excelência. Obrigado, presidente. Assumo a presidência. Passo a fazer a leitura do parecer de primeiro turno do projeto de lei 1069-2019. Comissão de Administração Pública de Autoria, deputado João Magalhães, a proposição em epígrafe dispõe sobre a renegociação da dívida do Estado com os municípios mineiros mediante dação em pagamento de bens imóveis. Em sua análise, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da proposição. Vem agora o projeto a este órgão colegiado para receber parecer quanto ao mérito nos termos do artigo 88, combinado com o artigo 102, inciso 1º do regimento interno. O objetivo central da proposição consiste em autorizar o Estado a promover a quitação total ou parcial de suas dívidas com os municípios mineiros contraídas até 31 de janeiro de 2019, referente aos repasses constitucionais e obrigatórios oriundos de créditos do Imposto sobre Operações Relativas à Circulação de Mercadorias e sobre Prestação de Serviços de Transporte Interestadual e Intermunicipal e de Comunicação ICMS e do Imposto sobre Propriedade de Veículos Automotores, o IPVA, por meio da dação em pagamento de bens imóveis na forma desta lei. A autorização da dação abrange os bens que integram o patrimônio do Estado e aqueles habilitados tempestivamente no plano de regularização de créditos tributários instituídos pela Lei 22.549, de 30 de junho de 2017, bem como aqueles habilitados por contribuintes para dação em pagamento em favor do Estado nos termos da Lei 15.273, de 29 de julho de 2004. A Comissão de Constituição e Justiça, ao analisar a matéria, entendeu que não há óbice para aprovação da proposição, tendo, contudo, sugerido as emendas 1 e 2, a emenda número 1, alterada, altera a redação do parágrafo 3º do artigo 3º da proposição para restringir a possibilidade de utilização dos laudos elaborados pela Minas Gerais Participação SA-MGI ou pela Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão CEPLAG para os imóveis de propriedade do Estado. Já a emenda número 2 pretende suprimir o parágrafo 4º do artigo 3º, que permitia a substituição ou complementação do bem imóvel pelo contribuinte. Por fim, conforme justificação apresentada pelo autor do projeto, a medida por ele pretendida é conveniente e oportuna,
porque também permitirá o recebimento de créditos tributários de baixa liquidez, conforme demonstrado pela frustração de dois leilões realizados no final do ano, nos quais não houve sequer apresentação de proposta nos certames, viabilizando destinação e garantindo liquidez aos imóveis, uma vez que esses poderão se tornar atrativos com o eventual interesse dos municípios credores do Estado. Conclusão. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 1069 de 2019, com as emendas número 1 e 2 apresentadas pela Comissão de Constituição e Justiça. Sala das Comissões, 24 de setembro de 2019. Este é o parecer. Em discussão, o parecer. Encerra essa discussão. Em votação, o parecer. Os senhores deputados e a deputada que aprovam, permaneçam com o segundo. Aprovado. Devolvo a presidência dos trabalhos ao ilustre presidente, deputado João Magalhães. Obrigado, presidente. Passa-se a segunda fase da ordem do dia. Requerimento 2.600... Requerimento 2.651-2019, turno único. Requer seja encaminhado ao governador do Estado, pedir providência para que seja conferido ao senhor Wilson José Witzel, governador do Estado de Janeiro, cidadão honorário do Estado de Minas Gerais. Autor, deputado Noraldino Júnior. Requerimento sobre a mesa. De autoria, deputado Douglas Mello, requer retirada de pauta do requerimento 2.650/2019. Em votação. Para encaminhar, presidente. Tem Vossa Excelência a palavra para encaminhar. Presidente, como ainda nós não havíamos tomado uma decisão colegiada e de forma a contemplar todas as correntes de pensamento e posicionamentos, na semana passada eu mesmo apresentei o requerimento, exatamente por entender que havia controvérsias. Mas eu entendo que nós deveríamos aprovar o requerimento de moção de aplauso, e a partir desta data nós formaríamos uma posição em relação ao tema, e eu diria que inclusive com uma decisão colegiada, assinada e votada pelos membros da comissão, com pressupostos para que o cidadão pudesse, para que a pessoa pudesse ser contemplada. Então, eu entendo, presidente, que essa matéria, que a votação do requerimento do deputado Noraldino poderia ser apreciado, obviamente, com o meu voto favorável, e a partir daí, as demais, nós teríamos esse cuidado e esse zelo. E comunicaríamos, inclusive, presidente, a todos os deputados e deputadas dessa casa, a decisão coletiva da comissão. Portanto, eu sou contrário ao requerimento de retirada de pauta e favorável à votação da matéria no que diz respeito ao título cidadão honorário ao governador Witzel, do Rio de Janeiro. Para encaminhar, presidente. Para encaminhar, tem Vossa Excelência a palavra. Ainda na reunião passada, presidente, eu questionava o que o governador do Rio de Janeiro teria feito em prol de Minas Gerais para merecer o título de cidadão honorário. Fizemos o debate aqui na comissão e, ao final dos trabalhos, o requerimento foi retirado. Eu me surpreendi de, novamente, o requerimento ter voltado para a pauta, porque ele estar na pauta é, no momento, no mínimo, inoportuno. É inoportuno diante da dor e do luto que o povo do Rio de Janeiro essa semana vive em relação ao assassinato da Ágata, de 8 anos. Eu dizia na semana passada para deixar o povo do Rio de Janeiro cuidar do seu governador. E eu diria hoje, né, que o governador do Rio de Janeiro cuide do seu povo, das suas crianças, da sua população, para que ela pare de morrer, como nós temos acompanhado aqui em Minas Gerais. O argumento trazido na semana passada pelo autor do requerimento foi que o governador do Rio de Janeiro teria tido uma atuação de destaque em relação ao crime da Vale, em Brumadinho, no que toque à
solidariedade em relação a nós, mineiros. E eu dizia, então, naquela oportunidade, que o governador do Rio de Janeiro não foi o único e que não mereceria, então, esse destaque como justificativa para uma cidadania honorária. De fato, nós precisaremos, aqui na Comissão de Administração Pública, determinar qual é a dinâmica. Porque eu acho que, primeiro, nós estamos promovendo uma banalização da cidadania honorária. O requerimento vai ser retirado de pauta hoje. Eu vou ter que ficar um mês em vigília? Porque essa é a dinâmica. Eu vou ter que ficar um mês, dois meses, três meses em vigília para debater um requerimento de algo que eu sou contra, contra no seu conteúdo. Quando o requerimento de cidadania honorária foi apresentado, não tinha como justificativa a atuação do governador em relação ao Brumadinho. Eu fiz um levantamento. O governo do Rio Grande do Sul ajudou Brumadinho. O governo de Santa Catarina ajudou Brumadinho. O governo do Paraná ajudou Brumadinho. O governo de São Paulo ajudou Brumadinho. O governo de Goiás ajudou Brumadinho. O governo do Distrito Federal ajudou Brumadinho. O governo do Maranhão ajudou Brumadinho. O governo do Rio de Janeiro também ajudou Brumadinho. Israel ajudou Brumadinho. O Papa ajudou Brumadinho. Então, trazer a justificativa de uma tragédia que nos mantém em luto permanente para justificar a cidadania honorária de um dos estados que ajudou, né, um estado que ajudou, no caso do crime da Vale, não é razoável. E considerando exatamente isso, é uma semana extremamente inoportuna. Minas Gerais discutir e votar a cidadania honorária de um governador que precisa cuidar dos seus. Um governador que não está zelando pelos seus. Eu poderia trazer a relação de crianças mortas, crianças assassinadas. A Ágata foi com um tiro pelas costas. E que nós, então, deixemos o povo do Rio com o governador do Rio para tentar recuperar o mínimo da dignidade humana naquele estado, na proteção das suas crianças. Então, eu reitero o posicionamento que eu tive na semana passada, e agora é um processo de vigília permanente. Se nós não conseguirmos construir um processo do que é cidadania honorária que passará por essa casa, porque aqui, presidente, numa reunião que o senhor não presidiu, o senhor não estava por estar em outros compromissos parlamentares, não havia sido pautado um requerimento de mesa em relação a outra cidadania honorária, então não estava na pauta, eu chego, um requerimento que era de mesa foi transformado num requerimento de terceira fase. Então ainda corre esse risco de ter um requerimento de terceira fase, considerando que o de mesa não tenha sido pautado. Então, eu acho que a gente precisa muito debater o que é a cidadania honorária para Minas Gerais. Sou contra conceder esse título ao governador do Rio de Janeiro, pelo que eu expus na semana passada, pelo que eu estou expondo nessa semana. Mas eu me pergunto qual vai ser o processo que nós adotaremos a partir de agora, porque eu vou ter que ficar um mês, dois meses em vigília permanente, não só em relação à nossa pauta, que é com 24 horas de antecedência, mas aos requerimentos que podem ser apresentados aqui durante as nossas discussões. Sou contra cidadania honorária para o governador do Rio de Janeiro. Acho que o governador do Rio de Janeiro tem que se preocupar mais em cuidar do seu próprio povo e das suas crianças que estão morrendo no seu estado. Pela ordem, senhor presidente, para encaminhar... Para encaminhar, deputado Douglas Mello, autor do requerimento. Na verdade... Esse requerimento que eu faço aqui é para que nós procuremos um ambiente mais saudável para discutir esse assunto, já que todos nós, a não ser que fôssemos psicopatas, não estaríamos sentindo a morte de uma garotinha de 8 anos no Rio de Janeiro. Mas o que eu quero é que a política fuja de emoções acaloradas e muitas das vezes partamos para momentos até de injustiças, e não estou aqui contrariando o que o deputado Sargento Rodrigues disse ou o que a deputada Beatriz disse. Respeito o lado de cada um e, principalmente, acredito que o parlamento é isso. Diferentes opiniões é que movem essa casa. Mas este assunto da Ágata, ele está muito além de uma homenagem que a Assembleia Legislativa de Minas deve prestar a qualquer governador que seja. Acredito que o Rio de Janeiro deve passar durante muitos e muitos anos
por uma reformulação, principalmente no seu sistema de segurança público e também político. O Rio de Janeiro não funciona há muito tempo, e se nós que estamos aqui dividindo fronteira com o Rio fechássemos os nossos olhos, o Rio que tantas das vezes é visitado por nós, nós estaríamos também sendo omissos com o que acontece aqui do nosso lado. Mas o que eu quero, deputado André Quintão, é que nós tenhamos um outro momento aqui na comissão, até com a presença do autor, do Noraldino Júnior, para que ele possa dizer do porquê que ele está apresentando, porque eu, o deputado João Magalhães, Sargento Rodrigues, a Beatriz, o Cristiano e o André, nós vamos discutir muito aqui nessa tarde a morte da garotinha e que, volto a dizer, merece todas as atenções e revolta da população brasileira, mas nós não chegaríamos à conclusão do porquê o Noraldino apresentou esse requerimento. Eu estou aqui fazendo essa solicitação para retirar de pauta nessa tarde, até porque o momento é muito ruim. O momento é complicado para nós votarmos esse projeto, porque, de um lado, alguns acreditam que o governo tem a sua culpa, de outro lado, alguns acreditam ser uma fatalidade. Eu, como pai de duas crianças, posso dizer, ninguém consegue se colocar no lugar do pai ou da mãe dessa garotinha. Então, acho que o melhor é termos um ambiente mais saudável para discutirmos do porquê do governador do Rio ser homenageado por essa casa ou dele não ser. E acho justo o deputado Noraldino Júnior, autor do requerimento, estar aqui nessa mesa para ele defender ou, quem sabe, até desistir devido aos últimos acontecimentos. Essa é a contribuição que eu queria trazer, viu, presidente? Pela ordem, presidente. Tem Vossa Excelência a palavra pela ordem. Presidente. Presidente, eu, como o senhor sabe, eu não sou membro efetivo da comissão e eu não tenho voto aqui nessa comissão. Mas, presidente, quando eu vi aqui a pauta e o requerimento apresentado pelo deputado Noraldino, que fosse encaminhado ao governador do Estado as providências para que conferisse ao governador do Rio de Janeiro, Witzel, o título de cidadão honorário de Minas Gerais, eu fiquei preocupado. Uma vez, se esse título for aprovado, presidente, nós vamos chamar o governador Witzel de conterrâneo, né? E ele passará a ser considerado um cidadão mineiro. Olha, a deputada Beatriz, presidente, fez aqui uma exposição primária de como a gente conduz os títulos de cidadania que precisam ter algum rigor, né? Porque, senão, acaba sendo algo banalizado, onde se propõe apenas fazer uma média, né? Fazer média com aquele que vai ser agraciado com a homenagem. Se o deputado Noraldino entende que a colaboração do governador, no caso de Brumadinho, seria suficiente para ele receber a homenagem e o título de cidadania de Minas, eu penso que a política adotada pelo governador do Rio, tão logo assumiu aquele Estado, e até hoje, no que diz respeito à segurança pública, coloca muito questionamento. Muito questionamento, se nós queremos chamar de conterrâneo alguém que tem conduzido a política de segurança daquele Estado dessa maneira. Para trazer aqui alguns dados, e eu não ficar somente na especulação, a pergunta que eu faço para os colegas dessa comissão, se nós queremos chamar de conterrâneo o governador que conduz a política no Estado, onde, este ano, 16 crianças foram baleadas. Para você ter uma ideia, a Ágata, ela foi a quinta criança morta por bala perdida no Rio, segundo a ONG Rio da Paz. Nos últimos 12 anos, 57 crianças morreram em decorrência de disparo de arma de fogo. Já a plataforma Fogo Cruzado aponta 16 crianças baleadas no Rio esse ano. Agora, deputada Beatriz, vejo o que é mais impressionante. Em 2019, até agosto, 1.249 pessoas foram mortas por agente de segurança no Estado, quase o dobro do registrado no mesmo período, 2009, quando foram 723 mortos. Aqui eu faço uma distinção, que nós sabemos que, em circunstância da legítima defesa ou em defesa da vida de um refém, o policial deve atuar. Nós não estamos dizendo que isso não é possível nem permitido, que a lei já traz dessa maneira. Nós estamos falando da letalidade policial. E aqui eu já estou dizendo da quantidade de crianças que foram atingidas no Rio de Janeiro. E também da morte dos policiais no Estado. O Rio de Janeiro não tem uma política de segurança que cuida dos inocentes nem cuida dos policiais.
Você tem uma ideia, em 2019, deputado André, 45 policiais foram mortos em confrontos no Rio de Janeiro. Olha, não dá para dizer que essa política está correta, mas o governador Witzel diz que está correto, que está no caminho certo. Hoje, no dia de hoje, decreto publicado no Diário Oficial do Rio, Witzel retira a redução de mortes cometidas por policiais como um dos indicadores integrado do sistema de metas. Na prática, os policiais não serão mais incentivados a reduzir a letalidade. Inclusive, recebeu gratificação para reduzir a letalidade. No dia de hoje, na semana que tem-se o evento da morte da menina Ágata, o governador publica no Diário Oficial do Rio de Janeiro a retirada desse esforço da redução da letalidade. Então, a pergunta que nós fazemos é se é assim que Minas Gerais faz com aqueles que não têm um projeto de Estado claro naquilo que é fundamental à sociedade, que é o direito à dignidade, à vida, especialmente à vida de inocentes e inocentes crianças. Pelo amor de Deus, que Minas Gerais não marque, pelo menos essa legislatura, não se manche concedendo o título de cidadão ao governador, pelo menos neste momento, que não há nada que justifique que o receba pelo que vem fazendo no Rio de Janeiro. Como que nós vamos ficar, deputado André? Imagem do Estado de Minas Gerais. A segurança em Minas pode ter todos os seus problemas, mas nós não chegamos a esse nível que está o Rio de Janeiro. Nossos policiais ainda podemos ter confiança. Eu acho que se perguntarmos até para os policiais de Minas Gerais o que eles acham que está acontecendo no Rio de Janeiro, eu duvido que nós vamos encontrar um que concorde, que acha que está no caminho certo. Então, que a gente tenha muita... muito discernimento, muita serenidade para conceder um título num momento como esse ao governador do Rio, diante do que ele vem fazendo. Eu, presidente, não tenho voto aqui na comissão, o senhor sabe disso, não sou membro da comissão, mas quando vi esse projeto na pauta, se eu não poderia registrar o meu voto, que eu pudesse registrar e que fique registrados aqui na ata da comissão, nos registros da comissão, o meu posicionamento contrário à concessão desse título ao governador Witzel. Pela ordem, presidente. Tem Vossa Excelência a palavra, deputado André Quintão. Bem, presidente, vou buscar não ser redundante e também não tenho voto aqui nessa comissão. Abri mão até de falar em plenário sobre um outro assunto, o vexame, né, que o presidente deu na ONU hoje. Mas eu abri mão disso porque nós estamos aqui num momento simbólico para a Assembleia. Minha preocupação é com a Assembleia Legislativa. Primeiro, eu queria trazer aqui um argumento. É natural no parlamento o debate político, posições políticas diferenciadas, sejam elas quais forem. É normal. Alguns defendem pena de morte, outros são contra, alguns defendem escola sem partido, outros não. Isso faz parte. Agora, você usar o expediente do título de cidadania honorária para fazer disputa política ideológica, aí você banaliza a honraria. Isso que está acontecendo. Nós poderíamos fazer, então, emenda aí ao requerimento, estender a honraria para Fernando Haddad, Flávio Dino, Wellington Dias, Camilo Santana. É isso? Nós vamos transformar a Assembleia nisso? Nós vamos começar a usar todos os expedientes? Título de cidadania honorária é uma das comendas mais importantes. São pessoas que dedicaram alguma parte das suas vidas, direto ou indiretamente, a benefícios no Estado. Olha, eu tenho o maior respeito pelo deputado Noraldino, mas esse argumento de Brumadinho, então eu sugeriria a gente fazer um levantamento de todos os bombeiros de Minas, que estão na polícia de Minas, né, no Corpo de Bombeiros, fazer um levantamento de todos. Se tiver algum que não seja de Minas Gerais, a gente dá para ele, que esses é que estão aqui no dia a dia, esses é que estão trabalhando. Mas, nesse raciocínio, nós vamos ter que homenagear, apesar de ter sido um mico danado, né, porque vê que é pessoal de Israel, vão lá, o primeiro-ministro de Israel também vai ter o direito de ser cidadão honorário, porque eles também mandaram, inclusive de um lugar mais longe, para ajudar. Né? Depois foram dispensados, porque eles estavam, têm uma expertise em desabamentos, né? É outra coisa, outra tecnologia que eles têm com lama, não tem. Aí não foram úteis, mas vieram, né? Ficaram aqui uns dias. Então, esse argumento não cola. Então, ó, não cola. Não, o Witzel não fez nada por Minas. Eu queria ouvir o que, que ele fez para ser cidadão honorário, meu Deus do céu. Não vou nem entrar, vou ser redundante aqui.
sobre o que ele representa, o que representou a morte da Agatha, o que ele ficar do lado de gente que fazendo arminha, não vou nem entrar nessa discussão, não. Política, não. A minha discussão é o seguinte: o que fundamenta a concessão de um título de cidadão honorário são os relevantes serviços prestados para o Estado. E ele não prestou. Quem sabe ainda algum dia possa prestar, né? Não acredito muito, não. Não está prestando nem para o Estado dele lá, que ele é governador. Mas, então, não, nós não podemos fazer. É muito ruim para a imagem da Assembleia. Hoje, deputada Beatriz, Vossa Excelência teve que ir para outra audiência pública. Nós, eu, Vossa Excelência, deputado Celinho de Sintrocel, entramos com um projeto para dar o nome lá no prédio da Confidência, TV Minas, né, e tal, do Flávio Henrique, que foi o presidente, é um cara, né, faleceu. Esse, com a alta representatividade no meio cultural, foi dirigente lá. Tem um problema de constitucionalidade, o prédio ainda não é do Estado, é da Codemig. Aí eu falei, imagina, a gente não vota a homenagem para o Flávio Henrique e dá uma cidadania honorária. Lá é o nome, lá no prédio, né, que está servindo a TV Minas, a Rádio... E a gente dá o título de cidadania honorária para o Witzel fazer arminha. Gente, quem quer fazer arminha, quem acha que Bolsonaro, né, que 64 foi revolução, né? Ah, pior que até o Zema falou isso. O Zema, ele, tudo de ruim que o Bolsonaro fala, ele repete aqui. Ontem, no Encontro de Líderes, ele falou, ah, uns falam que foi revolução, outros falam que foi golpe. Teve uma outra pessoa que foi depois dele da palestra, até mencionou, falou, ah, o Zema tem que entrar na escola do novo, de novo, deve ter, não tem formação política, não, porque isso está superado, né? Aí o Bolsonaro vai lá hoje e fala a mesma coisa. Então, imagina, nós vamos listar todo mundo aqui que lutou contra a ditadura, todos. Se a gente aprovar isso aqui na Assembleia, eu vou listar todos, vou entrar em todas as comissões. Nós vamos ter mais gente de fora de Minas com título de... Nós vamos ter mais conterrâneo do que originário aqui. Não podemos fazer isso com a Assembleia, né? A Assembleia vivendo um momento bom, o presidente da Assembleia fazendo esforço de protagonismo, de discutir uma agenda. A gente não tinha que estar aqui discutindo Witzel, não. A gente tinha que estar aqui discutindo o fiasco da recuperação fiscal do Rio de Janeiro, que se não fosse, é outra discussão, se não fosse o royalty do petróleo, Minas, o Rio está no buraco. Porque ele não conseguiu recuperação fiscal. Deu calote ao não privatização. Era isso, a gente tinha que estar discutindo Rio de Janeiro aqui, é porque a maldade que, né, fizeram lá, o Zema vai tentar fazer aqui. Então, nós estamos discutindo Witzel. Infelizmente, nós não temos mais vagas aqui nessa comissão para dar um rotundo não a esse título de cidadão honorário, quem nada fez por Minas Gerais. Hoje pela manhã eu levei esse assunto ao conhecimento do presidente Agostinho Patrus, que essa questão dos títulos da cidadania honorária estão sendo banalizados. Então, essa presidência, junto com os companheiros aqui da mesa, nós tomamos a seguinte decisão. Eu estou nomeando o sargento Rodrigues, ele vai apresentar na próxima semana um roteiro, e baseado nesse roteiro nós vamos admitir os requerimentos. Até então, nós vamos, esse será o último que será analisado, esse requerimento tirado de pauta, não vamos pautar mais nenhum título de cidadania honorária do Estado até que essa comissão normatize. Nem isso. Se aprovar o requerimento, se rejeitar o requerimento, nós vamos votar. Se não votar, semana que vem nós não vamos pautar, não vamos pautar até a mesa da comissão decidir por um ritual. Combinado? Em votação, requerimento. A senhora deputada, senhores deputados, que o aprovam, permaneço como se encontro. O requerimento foi aprovado. Presidente. Sim, deputado. Registro o meu voto contrário do pedido de retirada. Eu entendo que a gente poderia fazer a discussão. Mas eu ouvi atentamente aqui alguns posicionamentos que parece que ora que não estão com conteúdos ideológicos. Mas a gente percebe claramente o conteúdo ideológico. Eu sou da tese, presidente, que a decisão da comissão deva ser colegiada, fundamentada, e Vossa Excelência já me designou. Eu vou pedir
já com, inclusive com as falas de Vossa Excelência mesmo em reuniões anteriores, onde Vossa Excelência deixou claro que é necessário que a gente crie aqui requisitos, critérios para a aprovação. Mas se a gente for fazer discussão aqui, presidente, nós vamos enveredar em um debate mais longo. Eu, por exemplo, estava atento aqui falando sobre criminalidade e violência. Olha, querer dizer que no estado do Rio de Janeiro, o governador com 9 meses de governo pode falar em uma política pública de segurança tão complexa. E aí, presidente, fala um pouquinho com conhecimento, pouquinho do ponto de vista acadêmico e um pouquinho de 15 anos vividos na prática no combate ao crime e à violência nas ruas. Seria uma lástima. Até porque quem antecedeu o garotinho? Ou melhor, quem antecedeu o governador Witzel? Antecedeu um punhado de bandido. Bandidos, criminosos. Garotinho, Pezão, Sérgio Cabral. Tá, e quais eram as alianças políticas desses governadores? Olha, nós tivemos um governo que ficou 16 anos. Política de segurança pública vai muito mais além do que uma visão estreita, míope. O governo federal tem um dever de dar uma contrapartida imensa na segurança pública. O Rio de Janeiro está daquele jeito por uma série de erros e equívocos, deputado Douglas, e Vossa Excelência colocou muito bem, que perpassam pelo menos 30 anos, 3 décadas. Não dá para colocar na conta do governador Witzel os índices, inclusive de assassinato de policiais. E aqui todos conhecem muito bem uma bandeira clara deste parlamentar na defesa dos servidores da segurança pública. Mas querer cobrar do governador com 9 meses é a mesma coisa que querer cobrar do governador Romeu Zema, que em 9 meses ele solucione tudo aquilo que foi deixado para trás. Então, não há como. E se a gente vai falar em homenagens, medalhas, eu tive posicionamentos aqui contrários, porque tinha colegas nossos aqui querendo fazer aqui noite de autógrafo com Lula, utilizando o espaço da Assembleia. Nós tivemos aqui pessoas que foram homenageadas com a medalha da Inconfidência, João Pedro Sterlitz. E por aí vai. Quantos bandidos foram homenageados com a medalha da Inconfidência? Determinado dia, deputado Douglas, eu fiz uma visita a Ouro Preto. E essa parte da história, apesar de não ser ter formação em história, mas é uma parte que me interessa muito, porque Ouro Preto me lembra Vila Rica, e Vila Rica me lembra os Inconfidentes, e os Inconfidentes me lembram toda a resistência que Minas teve em relação à coroa portuguesa. E um determinado dia, passeando em Ouro Preto, e passei atrás do Museu da Inconfidência Mineira. E tive a curiosidade de adentrar o museu e visitar as lápidas, o panteão dos Inconfidentes. E depois de sair do museu, e olhei para aquela praça em Ouro Preto, e olhei para a estátua do nosso patrono das polícias militares, o bravo alferes Joaquim José da Silva Xavier, o Tiradentes, e lembrei, olhei para aquela praça e falei assim, olha, eu estive aqui em 99, recebendo a medalha da Inconfidência. E vi tantos outros atos sendo praticados aqui. Posteriormente, em 21 de abril de 2016, este deputado não pôde entrar naquele lugar, e levou gás lacrimogênio com outras associações de classe que carregavam apenas faixas e camisetas, dizendo que golpe era parcelar o salário dos servidores públicos. Golpe era parcelar o salário daqueles que estavam ali trabalhando, de todos os servidores. Não é só de uma categoria. E eu olhei para aquela praça e falei assim, imagine quantos crápulas, quantos pilantras, quantos corruptos estiveram aqui recebendo medalha. Então, se a gente for enveredar por esse debate, e olha aqui, deputado João Magalhães, eu não selecionei governos, porque governos são transitórios. O dia que eu fui notificado para desocupar o Palácio, no dia 6 de junho de 2018, porque o MST poderia entrar. Poderia entrar com os portões abertos, poderiam adentrar as dependências do Palácio,
poderia jantar à luz de vela, poderia fazer tudo. Mas nós, policiais, não poderíamos manifestar ali, em praça pública. E, portanto, utilizamos o mesmo artifício utilizado pelos líderes do MST. Ocupamos o palácio, pelo menos temporariamente. E ali, deputado João Magalhães, está na minha página no Facebook, está nos vídeos, está tudo registrado. Eu fui notificado, eu, deputado, fui notificado pelo advogado-geral do Estado, pelo secretário, então secretário de Segurança Pública, o senhor Menezes, que eu esqueci aqui o primeiro nome, para desocupar por determinação judicial. Eu, deputado, fui notificado judicialmente para desocupar o Palácio da Liberdade no dia, no governo passado. Se nós formos enveredar aqui no discurso, eu tenho certeza que, como estudioso da matéria segurança pública, eu vou apresentar números completamente diferentes em relação ao estado do Rio de Janeiro. Pelo menos hoje, pode haver erros? Pode. Pode haver equívocos? Pode. Como todo governo tem erros e tem equívocos. E acertos. Mas não podemos, em hipótese nenhuma, querer imaginar que em 9 meses de mandato o governador Witzel vai solucionar problema de segurança pública lá no estado do Rio de Janeiro. Não vai. Outros passaram 4 anos e destruíram o estado. Né? Deputado João Magalhães, eu não colocaria esse assunto com esse espectro ideológico, essa discussão, porque se ela for aprofundar, nós vamos ter outros lados que precisam ser colocados aqui à mesa. Mas eu penso o seguinte, a retirada, ela, nesse momento, ela eu respeito a decisão, ela pode ser, sim, oportuna em virtude dos fatos mais recentes, mas não é o fato em si que pode também você julgar um único fato, você não pode julgar. Porque se você for conhecer a raiz do problema da criminalidade e da violência estabelecida no Rio há 3 décadas, ela é muito mais profunda. Uma classe política corrupta, judiciário corrupto, Ministério Público corrupto, porque a essência de uma parcela da população carioca é de levar vantagem, é de espertalhão, é de servidores públicos corruptos, é do policial militar que para na blitz e não vai embora, não deixa você ir embora, se você for de fora, sem um cafezinho. É a corrupção do Detran, da Polícia Civil, é a corrupção generalizada no estado do Rio. Então, como é que você desenvolve uma política pública tentando acertar? Aí nós teremos que fazer um debate muito mais longo, muito mais longo. Eu sou policial militar da reserva, defendo os servidores da segurança pública, mas a situação no Rio é muito mais complexa. Muito mais complexa. Até porque Judiciário e Ministério Público estão querendo, cada vez mais eles ficam longe dessa responsabilidade deles sobre segurança pública. Ficam longe. Eles não querem nem tocar nesse assunto por lá deles. Porque eles querem apenas aquilo que dá um ibope muito maior. Né? Ministério Público, por exemplo, não gosta de atuar, não vai atuar no varejo. Só que pega aqueles casos que da vitrine, que da televisão. Aí eles vão e vão com toda vontade. E até aproveito a estadia aqui do nosso então relator da Comissão Parlamentar de Inquérito e a própria deputada Beatriz Cerqueira, que aqui nós apresentamos 3 requerimentos requisitando do Ministério Público Estadual de Minas Gerais ao Procurador-Geral de Justiça cópia dos TACs onde as mineradoras foram beneficiadas com TACs na área ambiental pelo Ministério Público e até hoje não veio resposta. Então é muito complexo, muito complexo. Ficou eu, deputado André Quintão, a deputada Beatriz Cerqueira, esperando até hoje, o combativo Ministério Público apresentar cópia dos TACs que eles realizaram nos últimos 5 anos na área ambiental com as mineradoras. Até hoje não apareceu a cópia. Então, eu vejo, presidente, que a decisão, ela, de forma madura, ela é acertada e ela pode, nesse momento, talvez, causar um mal-estar para o conjunto da casa. E, obviamente, que nós teremos debates acalorosos, mas eu entendo o seguinte. Vamos apresentar, presidente, uma sugestão que ela seja depois
corroborada com os demais pares e membros efetivos dessa comissão, criando critérios, requisitos objetivos, para que realmente a gente possa fazer aqui a apresentação de requerimentos nesse sentido. Uma vez assinada a proposição, um termo de entendimento entre nós membros efetivos da comissão e votado pela comissão, presidente, e aí eu sugiro a Vossa Excelência que seja enviada a cópia a cada parlamentar desta casa para que ele saiba que a Comissão de Administração Pública adotou um procedimento unânime pelos membros da Comissão de Administração Pública e que, a partir desta data, as proposições cuja a indicação de título de cidadão honorário seja feita dentro daqueles critérios e o rol de requisitos ali explícito, conforme Vossa Excelência sugeriu. Então, eu fico com essa proposta mais madura, mais acertada, mas vamos evitar o debate ideológico. Vamos ficar exatamente com a questão que nos faz aqui convergir. E a convergência é nesse sentido. Aí a decisão será acertada, madura, colegiada, e todos os demais colegas deputados e deputadas desta casa saberão o nosso posicionamento. Porque aí não vem de A, não vem de B, não vem de C. Eu, há muito tempo, tenho me afastado do debate ideológico partidário. Porque se você vai para a extrema esquerda, você fica cego, você vai para a extrema direita, você também fica cego. Você fica cego nos dois extremos. E eu prefiro buscar o equilíbrio, buscar o racional, buscar a razão e buscar aquilo que realmente o Estado foi feito para atender as pessoas dentro de um equilíbrio e dentro de uma razoabilidade. Obrigado, presidente. Declaração de voto, presidente. Tem Vossa Excelência a palavra, declaração de voto. Duas ou três semanas atrás, eu, após ter sido acusada de manipuladora por ter feito uso dos meus instrumentos regimentais, fui voto vencido aqui nessa comissão. E, no mesmo momento que nós enfrentávamos mulheres sendo assassinadas nas ruas de Belo Horizonte por serem mulheres, a Assembleia Legislativa aprovava a cidadania honorária para a ministra Damares, que cortou orçamento de equipamentos públicos de combate à violência contra a mulher. Não era um debate ideológico partidário, era um debate de defesa da vida. E a defesa da vida é um debate ideológico, porque o contrário disso é um debate ideológico de defesa da morte. Na oportunidade, eu questionei essa situação de, permanentemente, nós enfrentarmos aqui a proposição de cidadania honorária por critério ideológico, por critério de amizade pessoal, por critério da minha religião. E aí, na oportunidade, André, eu disse isso também. Eu estava na oportunidade com uns 20 requerimentos prontos de gente muito bacana que, na minha avaliação e no meu modo de vida, mereceriam ser considerados cidadãos honorários de Minas Gerais. Mas que, no momento da representatividade, eu não posso sobrepor a minha intenção pessoal em detrimento de um processo coletivo e de um processo de representação política. E fizemos o debate, eu fui voto vencido, e, num Estado que acumula índices de feminicídio, nós vamos ter como cidadão honorário uma ministra que nada fez ao contrário. Tirou recursos, não aplicou o orçamento para o enfrentamento e o combate à violência contra a mulher. É esse o caminho trilhado há três semanas atrás. Na semana passada, quando o projeto veio à pauta, nós fizemos, deputado Douglas, nós fizemos a discussão aqui. O deputado Noraldino apresentou como justificativa, que não estava na justificativa do requerimento, deputado Cristiano Silveira, não estava na justificativa escrita do requerimento que chegou a essa comissão, ele trouxe como justificativa Brumadinho, que o governador do Rio de Janeiro tinha sido um dos primeiros a ligar para o governador Romeu Zema, que tinha se empenhado em relação a Brumadinho, e era por isso, então, que nós deveríamos conceder a cidadania honorária para o governador do Rio de Janeiro. Naquela oportunidade, há uma semana atrás, eu fiz a mesma pergunta, deputado André Quintão, líder do nosso bloco. O que o governador do Rio de Janeiro fez por Minas Gerais? Era uma pergunta muito simples.
Não está aqui com nenhum conteúdo político, partidário, ideológico. Eu queria entender como que o governador do Rio de Janeiro era uma pessoa tão importante para a gente a ponto de ter o título de cidadão honorário. Fizemos o debate, e aí o requerimento foi retirado de pauta. E volta o requerimento, e aí eu acho, presidente, que o seu encaminhamento ele é fundamental para que nós tenhamos um parâmetro em relação à cidadania honorária aqui na Comissão de Administração Pública, de modo que a gente compreenda relevantes serviços prestados ao Estado que mereça a cidadania honorária. Porque eu, aqui, num levantamento rápido, tem 9 estados que, ao mesmo tempo do governo do Rio de Janeiro, se prontificaram e mandaram gente para cá. Então, o argumento de Brumadinho ser utilizado para a cidadania honorária de um governador ao qual eu possa ter alguma proximidade não é elemento suficiente para que nós possamos conceder uma cidadania honorária. E aí foi muito inoportuno a insistência para que este requerimento estivesse na mesa hoje. E aí, de fato, nós podemos ter posicionamentos ideológicos diferentes, mas o governador do Rio de Janeiro é um governador que celebra a morte. Ele celebra a morte das pessoas. Ele não cuida das suas crianças. Quantas crianças brancas do Morumbi estão levando tiro pelas costas no Rio de Janeiro, gente? Ué, a bala perdida tem endereço. A bala perdida é da criança negra, pobre, favelada, dentro de uma Kombi. Não foi pedagógico diante da situação que o Rio é desrespeitoso com o Rio de Janeiro. No mínimo, nós deveríamos ter esperado o povo do Rio de Janeiro ter resolvido a sua vida com o governador, que celebra a morte, que acha bonito bandido na concepção de que é a morte a resposta no Rio de Janeiro, não cuida das suas próprias crianças. Nós já vimos os desenhos das crianças dizendo por que elas não gostam de helicóptero. Porque o helicóptero mata seu povo. Quantas crianças morreram este ano no Rio de Janeiro, gente? Este ano, eu não estou dizendo durante toda a história do Rio de Janeiro, não. Quantas crianças morreram este ano? E qual foi a resposta do governador diante do assassinato de cada criança? Cada criança morta. O que que o governo do Rio de Janeiro fez? E aí, diante de uma... Eu me sinto abalada. O nome disso é empatia. Quando a gente sente a dor do outro... Quando a gente olha para o Rio de Janeiro e vê uma criança que poderia ser minha sobrinha, poderia ser minha prima, que poderia ser a filha das pessoas que estão nos assistindo, levando um tiro pelas costas, se fosse negra, se tivesse numa favela. Então, não é pedagógico, no momento que o Rio de Janeiro enfrenta o luto que está enfrentando, nós discutirmos uma homenagem ao governador do Rio de Janeiro. Não é pedagógico esse processo, porque diria ao povo do Rio de Janeiro... Como seu governador é tão bom a ponto de ter esse reconhecimento por Minas Gerais? Então, de fato, nós precisamos discutir. E não é um debate ideológico. Não é um debate ideológico, não é um debate partidário. É um debate humanitário, é um debate em defesa da vida, se quiser colocar aí classificações no debate parlamentar que a gente faz. Então, as balas sempre encontram corpos de pobres, negros e em favelas. Essa é a realidade do Rio de Janeiro nesse momento. E a cada criança assassinada, eu não consigo dizer o que o governador do Rio de Janeiro fez em relação a este assassinato. Não consigo dizer que medida ele tomou, que ação ele fez de proteção às suas crianças e aos seus adolescentes. Então, presidente, vou aguardar o debate para que nós possamos parar a vinculação ideológica. Quando você tem a vinculação ideológica, conceder a Damares o título de cidadania honorária, algum de nós explica que relevantes serviços foram prestados pela Damares para ela ser cidadã honorária? Eu fiz essa pergunta aqui, presidente. Eu não estava no dia, eu estava em outras atividades parlamentares. O que ela fez? Na semana anterior, mulheres foram assassinadas aqui, ó, na rua de Belo Horizonte. Porque as medidas protetivas não nos salvam dos homens assassinos que nos matam por nós sermos mulheres. Mas, pedagogicamente, ela será cidadã honorária de Minas Gerais, mesmo fazendo um processo de não enfrentamento à violência aqui. Então, a cultura da morte ela é cultivada por este governador do Rio de Janeiro. Então, eu votaria contra esse requerimento.
Voto a favor, votei a favor do requerimento do deputado Douglas e do encaminhamento do presidente para que nós possamos organizar a discussão de cidadania honorária. Então, cumprimento Cristiano Silveira, que é da nossa mesa diretora, e o nosso líder de bloco, André Quintão, pelas discussões feitas até aqui. E me espanta mais ainda, me desculpa, presidente. O governador culpa a comunidade. Quando uma criança é assassinada, a culpa é da comunidade. Quando uma criança morre, a culpa é do Estado. Não interessa as condições. Uma criança morreu, o Estado falhou na proteção da vida dessa criança. Não, o governador do Rio culpa a comunidade, culpa as condições, culpa o povo que está chorando pela morte da sua criança. Então, vou aguardar o encaminhamento do deputado Sargento Rodrigues para que nós possamos construir a metodologia que nos dará condições sem surpresas. Porque o que me aflige, presidente, é o elemento da surpresa. De repente, chegar uma cidadania honorária, como foi a da Damares. Eu estava numa atividade. Ribeirão das Neves, Comissão de Educação, eu estava em atividade parlamentar. Por sorte, eu cheguei a tempo da discussão aqui. Senão, não estava na pauta e seria concedida cidadania honorária para uma pessoa que nada fez pelo Estado de Minas Gerais. Já encerrei também. Obrigado, deputada. Passa-se a terceira fase, recebimento, discussão e votação de oposições da comissão. Requerimento de comissão 4.424/2019, do senhor deputado Sargento Rodrigues, requer a vossa excelência, no termo do artigo 100, parágrafo 9º, concomitante com o artigo 203, parágrafo 12, regimento interno, seja encaminhado ao diretor-geral do Instituto de Previdência de Servidores Militares do Estado de Minas Gerais, pede informações sobre a nomeação de parente deste e dos chefes do setor Márcio Luiz Sampaio, capitão PM QOR, Mauro Lúcio Siqueira, major PM QOR, Hélio Alves Galvão, tenente QOR, Luiz Carlos Gonçalves Limões, tenente QOR, e Manuel Joaquim Matos, capitão PM QOR, a cargo de recrutamento amplo no âmbito daquela autarquia. Em votação, requerimento, a senhora deputada, senhores deputados, que eu aprovo, permaneço como se encontra. Aprovado. Requerimento em comissão 4.425/2019, de autoria do deputado Cássio Soares, requer seja encaminhada à Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública em Belo Horizonte, ao Departamento de Trânsito do Estado de Minas Gerais, DETRAN-MG, à Polícia Civil do Estado de Minas Gerais, PCMG, e à Polícia Militar de Minas Gerais, pedido de providência para rever a transferência dos órgãos de defesa social que atendem o município de Fortaleza de Minas para a comarca de São Sebastião do Paraíso, distante 59 quilômetros do referido município. Em votação, requerimento. Presidente, para encaminhar. Para encaminhar, tem vossa excelência a palavra. Presidente, é só para alertar a assessoria que a competência desta matéria é a Comissão de Segurança Pública. Portanto, como presidente daquela comissão, já estou alertando que esse requerimento deverá, depois de aprovado, obviamente, ser encaminhado à Comissão de Segurança Pública. Trata-se de matéria que afeta a política estadual de segurança pública, cuja competência compete àquela comissão, presidente. Em votação, requerimento, senhora deputada, senhores deputados, que eu aprovo, permaneço como se encontram. Aprovado. Pela ordem, concedo a palavra ao deputado André Quintão. Presidente, apesar de não constar, seria quase que uma declaração de intenção de voto, já que eu não pude votar, mas eu estava intencionado em votar, inclusive contrário à concessão, mas queria mais para parabenizar a Vossa Excelência e a comissão, que teve uma adesão de bom senso. Suspender esses processos subsequentes de cidadania honorária, estabelecer critérios objetivos. Nós não podemos transformar a concessão da cidadania honorária em instrumento de luta política, porque é ruim, inclusive, para a imagem da Assembleia e para o tempo de trabalho das comissões. Então, quando uma entidade quer o título de utilidade pública, existem critérios de admissibilidade. Tem que funcionar tanto tempo, a diretoria não pode ser remunerada, o estatuto tem que ter a previsão que ela presta esse serviço. Da mesma forma, um título de cidadania honorária. O deputado Sargento Rodrigues foi muito feliz quando ele disse, olha, é cedo para avaliar o desempenho do governador do Rio de Janeiro no Rio de Janeiro. Imagine aqui em Minas. Imagine aqui em Minas. Então, está certo. Está certo. Não dá para a gente
O governador Zema, me parece, né, eu vi isso na imprensa no início do ano, que ele concedeu para o presidente Jair Bolsonaro a cidadania honorária de Minas Gerais. O que o Bolsonaro já fez por... Já negociou? A Lei Candir já foi revisada, deputado Cristiano? Não. Ele já abriu mão dos juros abusivos da dívida? Não. O ministro Paulo Guedes esteve aqui ontem. Não vou nem falar de novo Paulo Guedes, senão eles vão querer ofertar para o Paulo Guedes também cidadania honorária. O ministro Paulo Guedes ontem falou o seguinte, que vai oferecer, se o Zema privatizar, ele vai oferecer um canudinho para ele não morrer sem respiração, para respirar um pouquinho. Imagine, deputada Beatriz, o ministro da Economia, Paulo Guedes, esteve aqui ontem, no evento que, inclusive, o governador tinha ido, falou o seguinte, não, o Zema está fazendo para casa, né, da cartilha ultraliberal que eu defendo, e falou, se ele tiver êxito, eu acho que então não vai ter nem canudinho para o governador respirar, porque nós não vamos deixar privatizar. Mas se ele conseguir, se passar depois a população aprovar no referendo, Paulo Guedes falou, deputado João Magalhães, eu vou oferecer um canudinho para o Zema respirar. Agora mesmo alguém vai querer dar o título cidadão honorário para o Paulo Guedes, porque ele é ultraliberal. Então não dá, sinceramente. Por isso que eu parabenizo a comissão, vocês trabalharam bem, vão, né, antes tarde do que nunca, vão colocar racionalidade nesse debate. Então, eu parabenizo, presidente, sua condução. Presidente, pela ordem. Tem Vossa Excelência a palavra pela ordem. Presidente, e a fala do Lúcio colega, né, deputado André Quitão, volta de novo recheada de posicionamento ideológico agora. E cartilha ultraliberal. Deputado André Quitão, estou aqui exercendo mandatos já há algum tempo. De algum tempinho. Inclusive, como colega de Vossa Excelência, pelo menos como colega de Vossa Excelência, há 16 anos. Eu apresentei esse levantamento aqui hoje da tribuna da Assembleia, feita pela consultoria da nossa casa. Pela consultoria da nossa casa. Aqui está a evolução orçamentária com despesa de pessoal do TJ, do MP, da Assembleia e do TCE. O documento foi produzido pela consultoria da nossa casa. Um documento muito bem elaborado, com dados muito certeiros. O IPCA acumulado de 2011 a 2019, que é o índice oficial de inflação, está em 69,03, segundo os dados apurados. A Assembleia teve um crescimento orçamentário da ordem de 73,04, 4 pontos percentuais acima do IPCA. Quando chegamos no MP, no TCE, 164%. Ou seja, dos 69, eles foram a 164%. Do Ministério Público Estadual, 167%. E do TJ, 170%. Bom, a Assembleia está cumprindo o seu papel. Mas, se não há uma contribuição dos poderes e dos órgãos, porque não há. A fala do promotor, do procurador, Leonardo Azeredo dos Santos, aquilo é recorrente. Aquela forma de encontrar um jeitinho para um auxílio, para uma gratificação, aquilo ali é algo recorrente. E, infelizmente, nós que estamos aqui para exercer poder de fiscalizar, quedamos inertes, aprovamos os benefícios aqui, não com o meu voto, estou falando no parlamento, porque o plenário é soberano. E eu posso pegar ali, nas votações dos principais projetos de leis complementares, do Judiciário e do Ministério Público, onde passaram a ter direito de vender duas férias prêmio, por ano, e com 2/3. Auxílio saúde de 10% do salário. Auxílio alimentação, auxílio moradia. Enquanto a Assembleia veio no sentido oposto, deputado André Quitão, e nós viemos cortando e cortando e cortando, os outros vieram no sentido completamente antagônico. E eu falo para o senhor, para a Vossa Excelência, é o seguinte: qual a solução
o governador Romeu Zema vai ter. Porque os poderes não contribuem. Eu mesmo apresentei um requerimento que no início de fevereiro eu fazia uma proposta de 10 medidas, propondo 5% de todo o orçamento. Porque se nós conseguimos, hipoteticamente, um orçamento de 100 bilhões, estou fazendo uma conta fechada, 5% de economia, nós teríamos 5 bilhões. E nós conseguiríamos pagar o servidor público em dia. Quinto dia útil e o 13º. Infelizmente, o Poder Judiciário, o Ministério Público e o Tribunal de Contas do Estado não fazem dever de casa. Bom, o meu posicionamento, a deputada Beatriz Cerqueira viu claramente, regime de recuperação fiscal para impor no lombo do servidor um castigo, uma perversidade maior, eu estou ao contrário, estou na trincheira na defesa do servidor. Mas, qual a solução? Ah, não, nós não vamos privatizar nada. Tá, então de onde vai vir o dinheiro? Do céu? Da economia dos outros poderes que não fazem? Olha a fala do procurador Leonardo Azeredo dos Santos, conhecido nacionalmente pelo Miserê, 24 mil líquido. É o que o deputado estadual recebe, bruto. O salário de um deputado estadual, para quem não sabe, é 25.322. E a média de salário líquido varia de cada um tem desconto diferente, é 15, 16, 17 mil. Ah, deputado, mas vocês têm salário indireto, tem carro, tem gasolina, tem celular? Tem, como todo secretário de Estado, como chefe de polícia, como o comando da Polícia Militar, o secretário de Estado, todo mundo tem. Só que lá, nos outros, além do carro, além do motorista, tem o auxílio alimentação, tem o auxílio saúde, que é 10% do vencimento, tem o auxílio livro, que foi um pecado mortal que a Assembleia aprovou. Onde está a Assembleia? Onde estava a Assembleia para ter coragem de falar assim, este projeto nós não podemos aprovar? Eu sei, se acovardou, porque a Assembleia se acovardou. A verdade é essa. Quando chega aqui, projeto do MP, do Judiciário, os deputados, um desses novatos aí, fora da tribuna, eu falei com ele assim, agora eu quero ver se você chegou aqui mesmo. Não, isso aí eu não vou mexer, não. Falou, mas peraí, você está com medo de quê? Medo de quê? Olha, poder é Assembleia. Então, deputado André Quintão, eu não sou a favor de arrebentar, castigar e penar os servidores públicos. Mas nós temos uma casta no serviço público, uma casta. E essa casta, ela deve ser lembrada por nós, por todos nós. Que quem aprova somos nós. Somos nós que digitamos sim no projeto, ou não, ou abstenção. E ao longo desses 20 anos que eu tenho aqui, eu vinha reparando muito bem os projetos dos penduricados que foram sendo aprovados. É vergonhoso, mas é vergonhoso para a Assembleia que se acovarda. É poder isso aqui. Se acovardar para um órgão, Ministério Público, que não é poder. Que não é poder. Então, onde está a coragem dos deputados? Onde está a coragem? Cadê a coragem dos deputados para dizer não? Deputado André Quintão, com licença, presidente. Essa planilha está aqui, ó. Qualquer um, se quiser cópia, eu entrego. Está pronta. Qualquer um. Nós estamos dentro do IPCA. Nós cumprimos nosso papel. Eu fui um dos que bati contra. Vossa Excelência estava aqui na legislatura passada, deputado João Magalhães. Ele presidia a Comissão de Administração Pública de Segurança Pública. Quando o deputado Adal Clever Lopes impôs a gente uma camisa de força para fazer economia e cortou, inclusive, fretamento de avião, e amputou nossas competências, deputada Beatriz Cerqueira, para não viajar para o interior e realizar audiência pública. É importante para Vossa Excelência, à frente da comissão, para interiorizar os trabalhos da Assembleia e Vossa Excelência dar a oportunidade daquelas pessoas que estão longe. Imagine Vossa Excelência levando a Comissão de Educação lá em Nanuque, Teoflotone, Almenara, Jequitinhonha, Taubim, Janaúba, Januária, Espinosa, e o deputado Adal Clever Lopes amputou. Para quê? Para fazer economia. Todos os servidores da nossa casa, efetivos e recrutamento amplo, sentiram na pele e deram contribuição.
Os deputados deram contribuição, várias medidas foram adotadas, até a medalha que era ofertada, e cada deputado indicava 3, mas ficava caríssimo lá no Expo Minas, resumiu a 1. E fez o certo? Fez o certo. Eu, como presidente da Comissão de Segurança, fiquei chateado, porque amputou as nossas prerrogativas parlamentares. Fiquei pé da vida. Mas o Adão Kleber botou uma camisa de força e cortou gasto. É por isso que nós estamos aqui, ó. Nós estamos enquadrados dentro do IPCA. E o restante, preocupou? Está aí um projeto de lei, 1.127, pedindo mais 111 milhões para suplementação orçamentária. Já não basta, presidente, com licença novamente, já não basta o crescimento, deputada Beatriz Sequeira, de 167% para um IPCA de 69%, ou seja, o MP subiu 100% a mais do IPCA. Será que nós vamos ficar cego para isso? Será que nós não temos coragem de falar assim, olha, ô MP, é hora também de fazer um pouquinho o dever de casa. Judiciário, que daqui a pouco bate de novo. Vai bater nova suplementação. Eu cantei essa pedra lá em fevereiro, lá no início do mandato. Por que a minha revolta? A minha revolta, deputado André, porque do outro lado, nós temos colegas nossos. Vossa Excelência tem milhares e milhares de servidores que são seus colegas e eleitores lá no Executivo, que estão com o salário parcelado. Como explicar isso para eles? Como explicar que o procurador recebe 65 mil, 35 de salário, mas os penduricalhos chega a 65 mil bruto? E os professores, os policiais, os bombeiros, os médicos, os enfermeiros do Executivo continuam com o salário parcelado. Então, é nessa hora, deputada Beatriz Sequeira, que nós devemos largar todas as questões ideológicas, todos nós, nos abster das correntes, dos posicionamentos, e dizer, olha, o Poder Legislativo tem um dever para com a sociedade. E temos que dizer não. Temos que dizer não à suplementação orçamentária do MP. Falei, olha, faz o dever de casa aí, corta os gastos. Se vocês não querem cortar os penduricários, que não vão cortar, que não vão, corta as despesas. Na própria fala do procurador Sérgio Toné, quando a imprensa o apertou, ele disse, não, nós estamos tomando medidas, inclusive, para reduzir os custos do MP. Quando a imprensa apertou ele. E parabéns para toda a imprensa que estava vigilante, parabéns pela Rádio Itatiaia, que pensou, e os demais órgãos de meio de comunicação. Olha, a imprensa sozinha não consegue, o legislativo sozinho não consegue, mas se juntar todas as forças e a opinião pública, nós podemos também dar, também, deputado André, e aí eu vou parafrasear a Vossa Excelência, dar um não retumbante. Vossa Excelência é líder de bloco, lidera um bloco de 16 parlamentares, leva o debate para o bloco de Vossa Excelência. Suplementação orçamentária, 111 milhões e 500 mil reais, dos quais, deputada Beatriz Cerqueira, 78 milhões para encargos com pessoais, com pessoal. Ou seja, pagamento de quê? Pagamento dos penduricados. Então eu gostaria muito, deputado André Quintão, de ver o Poder Legislativo se agigantar nesse momento. Sabe por quê? A Assembleia não tem mais o que cortar mesmo. Hoje o deputado recebe menos que um promotor substituto, um juiz substituto, recebe menos que um defensor público. Então nós estamos muito tranquilos. Nossa posição hoje, do ponto de vista legal e moral, é muito confortável para poder cobrar, deputada Beatriz. Muito confortável. Graças a Deus que nós não tivemos aquele 16,58 dado pelo Supremo, que foi lá, apertou o Congresso e eles deram. Porque eu e Vossa Excelência, principalmente que representamos servidor público, não tinha sequer como explicar que nós tínhamos recebido 16,58 e eles amargando aí um longo período sem sequer um centavo de reposição da perda inflacionária. Quero, presidente, conclamar deputado André Quintão, conclamar a deputada Beatriz Cerqueira, conclamar o presidente, para a gente não deixar esse projeto do MP andar. O projeto que eu estou falando é da suplementação, porque ele vai de encontro a tudo aquilo que nós defendemos aqui na casa. Tudo! Nós estamos defendendo aqui. Olha, a Assembleia, depois que o deputado Adão Kleber Lopes
assumiu foi um corte ferrenho, porque o deputado André, deputado Adal Clever Lopes, deputado André Quintão, a todo momento cobrava de nós, líderes e presidente de comissões, o seguinte: nós temos que fazer o dever de casa para que a Assembleia não fique em dificuldade. A Assembleia cumpriu muito antes. E o restante? Ah, mas o... não, não tem a mais, não. Nós temos que falar para o presidente do Tribunal de Justiça, para o Tribunal de Contas do Estado, para o MP. Nós temos que cobrar, deputada Beatriz Cerqueira. Deputado, conclui. Tem que ter coragem. Então, o apelo que eu faço é só nesse sentido, porque a outra parte nós já convergimos, a outra parte que diz respeito a não só ao título de cidadão honorário, nós teremos um procedimento padrão da comissão, será votado, assinado, mas está na hora de enfrentar essas questões. E o líder André Quintão, com 16 deputados do seu bloco, poderia dar uma contribuição enorme neste processo. Só convido, deputado, verificar a minha votação no projeto mencionado por Vossa Excelência em relação ao auxílio-livro. Gostaria que depois o senhor fizesse a pesquisa para saber a posição desse deputado. Eu sei, eu sei. Tem Vossa Excelência a palavra. É, presidente, eu só queria, antes de encerrarmos os trabalhos da Comissão de Administração Pública, externar a minha preocupação com o posicionamento do governador do Estado ontem, numa atividade que ele participou. Existe uma estratégia do governo, deputado André Quintão, de jogar o povo contra os poderes. E eu me preocupei muito com o conteúdo de ontem, com essa visão totalitária de que o povo está prejudicado porque tem a Assembleia Legislativa. O povo está prejudicado porque tem o Poder Judiciário. Essa é uma visão totalitária, de jogar a população contra uma casa política como é a Assembleia. De jogar da população achar que, numa democracia, eu não preciso de nada além do governador. Muito me preocupou essa posição, que é ideológica. Problema, deputado André Quintão, que só nós parece que somos ideológicos. Respirar é um ato ideológico, porque nós somos seres políticos, gente. O contrário disso é a barbárie. Contrário disso, nós estaríamos resolvendo essa discussão pela violência física, que alguns, inclusive, já fazem isso. Mas todos nós somos seres políticos, por natureza. Então, essa tentativa, sempre quando é a gente que faz o debate, é ideológico. Quando é trazer o governador do Rio de Janeiro para ser cidadão honorário, não é ideológico, né? É algo acima das ideologias. Não é. Tudo tem um posicionamento ideológico. Mas me chamou muito a atenção esse posicionamento ideológico do governador Romeu Zema, que eu não vejo fazer agenda com o trabalhador, que eu não vejo conversar com o servidor público, que eu não vejo conversar com representação popular. As suas agendas são sempre agendas de elite. São sempre agendas com um grupo, com um setor econômico. O governador Zema nunca recebeu o Sindiut para discutir nada da educação, o deputado André Quintão. Não sei se ele já fez alguma agenda propositiva com assistência social, se ele fez alguma agenda propositiva com os demais sindicatos do funcionalismo. Não é um governador que faz uma agenda para além de um grupo social, que é um grupo econômico. Mas me preocupou muito essa visão de contra os demais poderes. Então, a responsabilidade da situação de Minas Gerais é nossa se nós não aprovarmos o regime de recuperação fiscal. Não é verdade. São 4,6 bilhões de reais de isenção de impostos, André Quintão. Por que a gente não está conversando sobre isso? Todos que têm isenção de impostos significa a empresa que deveria pagar o imposto não paga. Nós não deveríamos estar discutindo isso, mas nós vamos jogar a conta para a população e, dentro da população, os servidores públicos pagarem com o regime de recuperação fiscal. Não é alternativa, né, presidente? Então, não, o governo de Minas é um governo de caminho único e de chantagem. Ele chantageia todo mundo, porque, se não for o caminho único dele, não vale, e aí a responsabilidade será nossa. No que depender do nosso bloco, Democracia e Luta, o regime de recuperação fiscal não passará na Assembleia Legislativa. Nós não abriremos mão da CEMIG. Quem inteligente abre mão de algo que dá lucro? Quem abre mão de algo que
é avitário, não é, não traz prejuízo ao Estado. Que lógica é essa de abrir mão daquilo que é importante para o Estado? Vender a CEMIG uma, duas folhas de pagamento do funcionalismo, porque é isso que ele vai receber? Mas tem um outro problema, presidente. Ele deprecia o seu próprio patrimônio. O senhor já observou isso? Ele fala mal da CEMIG, ele fala mal do avião que ele vai vender, ele deprecia o próprio patrimônio antes de vender. Quem faz isso? Quem deprecia aquilo que quer vender? O nosso governador faz isso. Então, eu queria posicionar que nós lutaremos para que a CEMIG continue como empresa estatal, pegando o seu lucro e investindo naquilo que é importante para a população mineira. Como faremos a luta contra as organizações sociais, que é um modelo de administração que está sendo proposto para os hospitais, que é uma forma de privatização da saúde no nosso Estado. Então, aqui, no nosso bloco, cujo somos tão bem liderados pelo deputado André Quintão, nós faremos a defesa dos serviços públicos, dos seus servidores, porque isso é fazer a defesa do povo mineiro. Satisfeitos? Então, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, os senhores e senhoras convidados. Convoco os membros para a próxima reunião ordinária. Determina a abertura da ata e encerra os trabalhos.